A maior franquia de self-service de açaí do Brasil já chegou a Valinhos. Uau! Só o The Best Açaí tem 12 sabores de açaí. Uau! 24 sabores de sorvetes. Uau! E mais de 40 acompanhamentos para você montar do seu jeito. Uau! É isso mesmo! Aqui é você quem monta seu copo por um precinho camarada de apenas R$ 5,49 a cada 100 gramas. Visite a loja na Avenida dos Esportes, 1281, na Vila Bisotto, ao lado da AutoZone. The Best Açaí, porque o melhor açaí é o do seu jeito. A maior franquia de self-service de açaí do Brasil já chegou a Valinhos. Uau! Só o The Best Açaí tem 12 sabores de açaí. Uau! 24 sabores de sorvetes. Uau! E mais de 40 acompanhamentos para você montar do seu jeito. Uau! É isso mesmo! Aqui é você quem monta seu copo por um precinho camarada de apenas R$ 5,49 a cada 100 gramas. Visite a loja na Avenida dos Esportes, 1281, na Vila Bisotto, ao lado da AutoZone. The Best Açaí, porque o melhor açaí é o do seu jeito. A maior franquia de self-service de açaí do Brasil já chegou a Valinhos. Uau! Só o The Best Açaí tem 12 sabores de açaí. Uau! 24 sabores de sorvetes. Uau! E mais de 40 acompanhamentos para você montar do seu jeito. Uau! É isso mesmo! Aqui é você quem monta seu copo por um precinho camarada de apenas R$ 5,49 a cada 100 gramas. Visite a loja na Avenida dos Esportes, 1281, na Vila Bisotto, ao lado da AutoZone. The Best Açaí, porque o melhor açaí é o do seu jeito.